Fala, galerinha do YouTube, tô dando jogo aqui. Aqui, galera, pra você, viu? Só de boa, fica tranquileba. Galera, cai tem um. Aqui, bora começar aqui, galera. Aqui, calma aí, mostrando as fases, galera. Aí. Galera, um inscrito mandou eu jogar um jogo. Eu vou. Inscrito, eu vou jogar. Só tô. Eu vou jogar, mas. Eu vou jogar, mas. Eu tô esperando quando. Eu. Tenho que prestar mais atenção. Eu tô esperando. Eu queria fazer esse vídeo aqui com esse jogo, que esse jogo é foda, galera. Mas no próximo eu faço. Olha o tanto de sangue, maluco. Esse jogo tem sangue, mano, sério. O que é que faz? Ah, faz bom. Uau! Passei, galera, de fase. Bora pro próximo. Vai ficando cada vez mais difícil, galera. Bora aqui pegar. Ah, não gosto. Ele é um ninja. Quero comprar a roupa do ninja, galera. O cara tem a sopa pra você botar. Não, dá uma raiva, maluco. Ai, eu posso passar por aqui, nem sabia. Uau! Uau, mitei! Não consegui. Uau! Consegui! What the fuck, galera? Por isso que tem que prestar atenção nesse jogo. Vou pegar esse negócio pra comprar. Ah, não sei, uma lupa. Eita, quase fui. Vou pular aqui. Um cara é ninja. Tá, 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 tá. Ah, não quero pegar esse negócio. Eu subo, mas não pego, é engraçado. Eita! Ai! Ai, que droga! Ainda volta tudo. Eu sou foda. Eu vou aqui por baixo. Não é nada. Fico puto. Pera. Ai! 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 Essa droga! Maluco! Não sei como, mas eu tô ruim aqui, galera. Tô sério. Mas eu sou bom, galera. Não, esse jogo tem sido pra porra. Oh, consegui! Ah, retardados! Sou foda, consegui. Demora pra sair. Lady Flap. Desgraça! Eita, mas esse jogo é realista. Ai, vai pra vai pra lá! Sabe o que? Eu ia morrer. Ai, sobe! Ai! O inscrito mandou eu jogar um jogo. Um jogo lá, galera. Cai, tem. Assim tem dois. Eu vou pegar o lado de dois dinossauros e tem um. Ai! Que é de um. Coisa. Não, um tigre dentro, sabe? Vou jogar o de dinossauro que eu acho mais massa, assim. Porque tem dois lá, o de dinossauro, que eu vou ver um. Qualquer um, acho. Não sei. Não, não, não! Não! Ai, desgraça! Tá, pô, eu tô me irritando. Pra frente. Bora esperar, porque é educar, esperar, dançar aquela dancinha legalzinha. Nem vou falar mais nada. Depois dessa. Não, não, não. Ufa. Ué! Ah, não. Ufa, sou foda. Depois. Desculpa por isso. Olha, tem gente ruim. Tem gente péssima. Tem gente horrorosa. Que não sabe jogar de nada. E tem Rian. Eita, quase. Não, ai, nem sabia. Acho. Vou subir. Você sabe se eu tenho aí por baixo? Olha. Ali a porta, como o cara vai me tra... Tum. Abandono. Ah, já sei, vou.
Ou por baixo. Eu sei que tem aquele negócio. É mais fácil. A pessoa chega aqui, é tananã. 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 Consegui. Era pra ter pegado aquela bomba misturada com aqueles macos. Bora, galera. Galera, sabe por quê? Eu fico acordando assim, é por causa que. É por causa que no, assim pode a memória acabar, cair, terminar e eu não dar tchau. Ah, eu não consigo não, maluco. Falar e jogar, maluco, ao mesmo tempo. Se concentrar. Maluco, tem um jogo bom assim desse daqui. Eu vou trazer o outro. Tem mais dois desse. Eu vou trazer. O outro é mais bom, galera, do que esse. Mas o outro é. What the fuck? Depois. Deu trazer o que o escrito mandou. Ah, já consegui. Isso, bom papo. Não. Será que faz? Nós estamos. Acho que estamos, né, gente? 5 agora é 4. Olha como o cara. Aquela droga joga bomba! Eu não sabia. Eu vou pular em cima pra ver se ela joga bomba. Tum, oi, tum. Um ninja fica no escuro. Ai, já que eu ia. Um ninja fica no escuro. Eu não. Falando sério, eu não vi isso não. Essa droga. Falando sério, eu não vi não. Ai, ai, você nunca vai me pegar. Ai, tum. Não, vai estourar, vai estourar, vai. Não. Que droga. Será que é lá em cima mesmo? Acho que eu vou pra baixo dessa vez. É esse caminho. Para a casa da. Ah, não. Para a casa da vovó. Vem. Será que tem um. Tem uma saída por aqui. Eu acho que é por aqui. Ah, mas sabe de. Eu vou pegar aquela bomba. Eu vou. Não. Tudo. Eu sou um ninja. Tanana. Tanana. Droga. Ah, não. Uf. Será que é aqui? Não. Oxe, então não é aqui, não. Não. O tempo todo. Era aqui em cima, eu acho. Não, que droga é essa? Não dei essa bosta. Ah, é por aqui, galera. Nem sabia. Nem pra vocês me dizer. Tunduru. Não, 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 pai! Aí, não, não, outro foco. Fui agora um parcoeiro. Um parco. Fiz um parco brabo, galera. Agora, haha. O parco que eu fiz, galera, é incrível. Leve 7, haha. Oh. Oi, oi. Eu vou ser foda agora, então. Não, poder cair de qualquer lugar, não. Já você vai cair. Ah, fica quieto. Ah, pode cair de. Não. Galera, o jogo é bom. Eu te recomendo esse jogo, baixar esse jogo, galera. É divertido pra você jogar assim. E tem muito sangue. Mas vou ficar por aqui, galera, com esse vídeo. No próximo eu vou trazer um jogo de inscrito, que eu não se lembro o nome, mas eu vou tentar no vídeo do jogo que ele mandou. Então, tchau, tchau, galera. Dá o like, comenta pros seus amigos. E o meta o like, viu? E assina o sininho aí, galera, embaixo. E não custa nada, não custa nada se inscrever, galera. O caso que ajuda muito o canal. Então, tchau, tchau. Valeu!